compensa, nada compensa no Mirror's. É a primeira lição que você tem que aprender nesse jogo. Nada compensa nesse jogo, nada, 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 nada. Comprar boneco compensa? Não. Caixar do boneco compensa? Não. Nada compensa nesse jogo. Você só joga esse jogo se você gosta mesmo. Pô, gosto, quero queimar o meu dinheiro, jogar no lixo. Aí você joga mira. É isso. Quer queimar seu dinheiro, tacar no lixo? Joga em mira. Tranquilo. Porque assim, por exemplo, eu compro agora um boneco por 10 mil reais. O cara que tá vendendo esse boneco, ele não gastou 10 mil, ele gastou 30. Aí eu compro por 10 mil. Aí eu que vou caixar nesse boneco agora. Aí eu caixo mais 20 mil. Quando eu for vender, eu vendo pelos mesmos 10 que eu comprei. Só que eu paguei 10 e gastei mais 20. Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem para o reidoscoins.com.br.